Ô Luana, amo muito você e o Thales. Amo muito. Pai pegou um caminhãozão hoje, ó. Ó o caminhãozão, que bonito, mano. Olha que coisa linda. Vocês é o lindo da minha vida, vocês dois. Aí. Faz mais uma vez comigo. Só mais uma vez comigo. Eu quero te trocar de novo. Volta pro... Olha o câmbio dele, ó. Aqui é o câmbio. É um litificador. Quero te encontrar de novo. Genivardo tá ali atrás, que é o outro. Quase que bate o carro, passando no farol vermelho, olhando no retrovisor, só vi você me esperando.